Caderno de oração tá aqui na minha mão. E eu vou, daqui a pouco, ó, tem visita aqui, hein? Olha lá, passando ali. Daqui a pouco eu vou estar aqui orando e intercedendo, né? Pra você, pedindo a Deus para continuar abençoando a sua vida. Olha aí que coisa linda, bênção aqui em cima no monte. E Deus é fiel. Deus é maravilhoso, a gente está aí aqui para cumprir, fazer a vontade dele, né? E tá me estranhando ali, ó. Tem alguém me encarando aí. Tá, mas nós vamos orar ao Senhor agora. Nós vamos aqui clamar a Deus, pedir a Deus para estar a nos abençoando, abençoando você, sua família, tá bom? Deus é fiel. Fiquem com Deus, tá bom? Um abraço aí para a irmã Adriana Dinardi, Júlio César, tá? O Gleison e Marechal Vido, Gil. Meu Deus do céu! Sangue de Jesus tem poder. Meu Deus do céu, sangue de Jesus tem poder.